Então, gente, agora nós vamos aprender, ó, uma família nova. A família do N, ó. Olha pra cá, ó. Cursiva maiúscula, cursiva minúscula. As vogais caixa alta, ó, e minúscula. Com A, na. Com E, ne. Refere-se
Questão 3, ó. Como é esse momento em sua casa? Escreva abaixo. Então, isso aqui é uma questãozinha pessoal. Você vai escrever aí como é esse momento de dormir na sua casa. Tá bom? Quando a gente voltar, aí a gente vai olhar isso aí e a gente comenta sobre o assunto, tá bom? E cada um vai dizer como é o momento em casa, tá bom? Vamos lá para a página 58. Agora nós vamos fazer umas atividades ótimas aqui, tá bom? Então vamos lá. Observe as figuras e circule aquelas cujo nome é escrito com a letra I. Depois preencha a tabela, tá bom? Então vamos lá. Aqui, ó, esse primeiro aí é um novelo. Ela começa com N, ó, novelo. Você vai circular. Árvore? Não. Livro? Também não. Nó? Ó. Aí você circula o nó. Navio? Tá vendo? Navio tem. Caneta? Ó, lá no meio da palavra. Tá bom? Piano? E o canudo? Esses aí você vai circular. Então você não circula somente o livro e a árvore, tá bom? Então vamos lá, ó. Aqui tem a palavra, o número de sílabas e a separação de sílabas. A gente vai ter que fazer aí, né? Dessas palavras aqui em cima. Então vamos lá. Palavras. Número de sílabas. E separação silábica. Então vamos para as palavras? Bora lá, vamos. Nó. Navio. Caneta, canudo, e piano, né? Então essas são as palavras, né? Agora a gente vai contar. O número de sílabas, como é que eu sei? A gente separa, né? Como é que eu aprendo a separar? Nas palminhas, né? Ó, nó, ela separa? Não, né? Só tem uma sílabazinha. Só tem um aqui, né? Então a gente bota o número. Navio, ó. Navio. Então são três. Caneta. Canudo, ó. Canudo. Piano. E novelo, novelo era aqui em cima, tá? Que eu esqueci de escrever, né? Então são três. Agora, ó, a gente vai separar, tá bom? Então vamos lá, ó. Nós vamos separar, né? Navio, caneta, canudo, piano, novelo. Então fica assim, ó. Essa continua, né?
navio. Caneta, canudo, piano e novelo. Não esquece que o novelo é aqui em cima, tá bom? Certinho? Então ficou desse jeito aí, ó. Posso apagar, né? Questão 12, ó. Algumas palavras na frase abaixo estão com as sílabas invertidas. Reescreva as frases corrigindo-as. Então vamos lá. Eu só vou reescrever a frase certa, tá bom? Giovana tomou uma necaca cheia de chocolate no café da manhã. Né? Então esse necaca aí é o quê? Uma caneca, né? Então vamos lá. Vai ficar assim, ó. Giovana. Caneca. Ó. Cheia de chocolate. O café da manhã. Então fica assim, tá bom? Beijo. Olhei para o céu e vi uma veio que parecia um sorvete. Não, né? Olhei para o céu e vi uma nuvem que parecia um sorvete, né? Olhei para o céu e vi uma nuvem que parecia um sorvete. Certinho? E assim, né? Todas as Tesno, minha mãe, todas as Tesno, minha mãe assiste a La Vendor na TV. Ave Maria, fica difícil de ler, né? Todas as noites minha mãe assiste a novela na TV. Então vamos lá. Todas as noites, ó, noites é um. Minha mãe assiste a novela. Quando dentia, seu nariz crescia. Um dia ele fugiu e foi.
foi parar até na barriga de uma baleia. Lá ele encontrou seu pai e conseguiu sair e voltar para casa, prometendo nunca mais mentir. Aí veio uma fada e o transformou em um menino de verdade. E ele e seu pai foram felizes de verdade. Não é para sempre, viu? É de verdade, viu? Não está acostumado com o final para sempre, mas não é, de verdade. Tá? Então aqui nós temos esse textinho que fala do Pinóquio, o menino que era mentiroso, né? O nariz dele crescia porque ele mentia. Então vamos lá. Questãozinha A aí, ó. Letrinha A. Copia abaixo seis palavras do texto com a letra N. Vamos lá? Então vamos lá. Fez. Nunca. Ó. Nunca. Menino. Ó, vem ele aqui, dois meninos, tá? Nariz. Boneco. Mentia, ó. Ponte, nunca,
de nunca. Bonde. Fácil demais, né, gente? Canta. E ronda. Certinho? Então vamos lá. Para a página 60. Questão 7. Bora lá. Ouça a leitura do texto abaixo e complete e depois responda as questões. Ó. Língua estranha. Atravessei a ponte e vi uma criança com um pente na mão. Ele falava uma língua estranha que eu nunca tinha ouvido até então. Tinha olhos puxados e cabelo escorrido, do tipo que aqui não tem. Só no final eu soube que ele tocava em uma banda com o irmão, que era um chocalho, o que ele tinha na mão. E que eles eram lá do... Da onde que é, gente? Tem um olhinho assim, puxadinho, o cabelinho lisinho, né? É lá do... Japão, né? Isso é muito fácil, né, de identificar. Se bem que se estiver com chinês, coreano, ali, já dá uma bagunça, né? Então, vamos lá. Questãozinha 8, ó. Vou fazer aqui. 8. Ah, não, ainda é a 7. Pera lá, errei. Achei a coisa aqui, né? Retire do texto uma palavra, né, com an, e, in, on, um. Então vamos lá. Com an. Criança. Pente. Coim. Língua. É a língua do japonês, né? Com. Ponte. E com um. Nunca. Essa aqui foi a A, tá? Agora a B, ó. Escolha três das palavras que você escreveu ao lado e escreva uma frase com elas. Aqui você vai escolher o que você quiser, pessoal, tá? Certinho? Então agora nós vamos para a questão 8. De verdade, agora. Ligue as figuras ao seu respectivo nome. Aí nós temos aqui embaixo de um anjinho, uma bandeira, um indígena, uma minhoca e um elefante, né? Aqui tem que ligar, né? Aí tem que olhar aí, vamos ver, né? Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui. Vou botar o nome aqui do lado, né? Minhoca, elefante... Elefante, minhoca, anjo, bandeira, indígena, aí vamos fazer de conta que os desenhos estão lá do lado, né? Beleza? Então vamos lá. Ó, o elefante é lá embaixo. O anjinho aqui. A bandeira aqui assim, ó. Né? A minhoquinha aqui assim. E o indígena. Certinho? Beleza? Questãozinha 9. Já está fazendo aqui. Complete as palavras com N ou N e depois complete a frase. Então tá, vou ter que apagar com isso, não tem jeito não. Porque é muita coisa para escrever.
Vamos lá. Então vamos lá, vamos completar agora, né? Então vamos lá, um M ou N. Cachimbo, ó, N. Pombo, N. Santo, N. Lança, N. Lombada, N. Ponta, N. Tinta, N. Contador, N. Pimenta, N. E conto, N, né? Agora, lá no finalzinho, usamos o quê? Antes de qualquer consoante que não seja o quê? PD. Então, vamos lá. A gente usa o N, tá? Vou escrever a frase. Depois a gente vai explicar por que que é que não pode ser antes do PD, tá bom? Certinho? Agora, nós vamos lá no nosso livrinho de reforço, ó, fazer nossa atividade lá, tá bom? Lá na página 52, é bem pouquinho, tá bom? Certinho? Então vamos lá. 52. Vogal mais N, an, en, in, on, u. Tem um textinho aqui bem pequenininho de José Elias, né? Chama nó. A palavra nó é pequena, atrapalha a travessia, mas pode segurar perigos. Cuidado com os nós difíceis de desfazer e que acabam com os nós angustiando o eu. Tá? Então tá. Temos aqui o textinho. Vamos fazer a questãozinha 1. Observe a capa do livro e responda as perguntas abaixo, de acordo com a seguinte figura ou o texto anterior. Bom, então vamos lá. Aqui nós temos a capa do livro aqui, pequeno dicionário, então vamos lá. Quem é o autor do texto? Quem é o autor do texto? Aqui em cima, ó, onde está escrito nozinho, tem. É Elias José, né? Elias José. Qual é o título do texto? É bem pequenininho, né?
em que livro o texto foi publicado? Alguém sabe? Então vamos lá, ó. Pequeno dicionário, não é? Pequeno dicionário poético. E colocar tudo isso, viu? Humorístico. Ilustrado. Vou colocar tudo isso aqui. Bom? Letra D. Qual foi o ano que o livro foi publicado? Tem tempo, né, gente? Ó, 2006. Letrinha E. Quem fez a ilustração do livro? Aí tem que ir lá olhar. Tem tudo isso escrito lá, ó, na capinha. Foi Elizabeth Teixeira. Elizabeth Teixeira. Fácil demais, né? Aí nós vamos lá para a questãozinha 2. Vou fazer aqui. Que é muito fácil. Junte as sílabas para formar a palavra. Siga a numeração. Aí tem de novo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cada número tem uma sílaba embaixo. Então vamos lá. 9 mais 11 mais 5. 5 mais 7. 7 mais 9. 1 mais 7 mais 7. 3 mais 5. 5 mais 13 mais 10. 3 mais 11. 5 mais 11 mais 5. 5 mais 12 mais 4. Vamos responder rapidinho? Bora lá. 9 mais 11 mais 5. 9. Boneca. Então vamos lá. Boneca. 7 mais 5. 7 é o quê? Na cana. 7 mais 9. Nabo. 1 mais 7 mais 7. 1 é banana. Ó, o 7 é na banana. 3 mais 5. 3 é fo, 5k. Foca. 5 mais 13 mais 10. 5k. 13 é nu. E o 10 é dó. Canudo. 3 mais 11. Fono. 5 mais 11 mais 5. 5 é cá. 11 é né. E 5 de novo é cá. Ficou caneca. E por último, 5K. Doze do. E 4A. Canoa. Só apagar aqui agora. Vou usar esse pincel também, que ele tá lá no pão. Então vamos aqui.
3. Leia as palavras e separe-as no quadro correto. Aí nós temos o an e o em, né? O an e o em. Então vamos lá. Aí a gente tem aqui, ó. Pente, vinte, anda, ponto, antena, redondo, fundo, pinto, sentido, junto. Então vamos lá. Então tá aqui, ó.